Oi, meus amores, Xandila Criação agora está aqui na Ilha do Gado Brabo, gente. É do outro lado do Rio São Francisco. Chique Chique tá lá atrás e eu atravessei com ela ali, ó. Já chegou de São Paulo, a Paloma, tá? Então, quem atravessa aqui os passageiros, gente, é o barqueiro Renato. O telefone de contato dele é o 74, olha lá ele, 9980-88783, tá bom? Você atravessa lá do outro lado de Chique Chique, você vem pra cá, Parque Aquático, que está lá ao fundo, e eu vou mostrar, gente, o Rio São Francisco tá muito cheio. Eu lembro que aqui era uma ribanceira, um barranco, que ia lá pra baixo, tá bom? Então eu vou mostrar aqui um pouco pra você como que está a Ilha do Gado Brabo, meu amor. E você que já vai gostar do vídeo, você vai dar aquele super joinha no canal. Se inscreve e compartilha. Vamos lá. Mana, a água já tá bem aqui, ó. Diz que a água já... Depois eu queria entrar pra lá, pra dentro. Vou mostrar pra vocês, tá? Então, os barcos já estão todos parados aqui, ó. Vocês estão vendo. Vamos vendo, bicho. Oi, amiga. E aí? Mano, as canoas tá batendo aqui na porta. Lá do outro lado de Chique Chique, gente, dá pra você ver essa caixa d'água aqui, ó. E eu tô... O rio já tá próximo. Acho que daqui ali tem 2 metros. Mana, super cheio. Olha a imensidão desse Rio São Francisco, ó. E tá assim, gente, todas as ilhas do município de Chique Chique, tá super cheio. As pessoas estão deixando as tuas casas e voltando tudo pra cidade, tá? Pra lá ainda tem mais casa. Vamos lá mostrar que eu sou dessas e não daquelas, bicha. Gente, passada, é a natureza. Tudo é pela permissão de Deus, né, gente? Olha, olha, gente, a canoa, aonde tá? Na frente da casa das pessoas aqui na Ilha do Gado Brabo. Olha pra aqui, olha. Olha, gente. Vamos pra lá. Vamos mostrar ali, Pati. Lá, o rio lá de fora, o grandão, gente. Atrás da casa, gente. Eu vou entrar aqui nessa casa. Ah, ela. Dá um tchau pras pessoas, Pati. A Paloma chegou de São Paulo. Chegou toda metida essa rapariga, bicho. Olha. Você não era mentira não, sua mentirosa. Era nada. Mano, aí aqui tem essa casa. Olha o rio lá fora, lá perto do povoado do Paulista. Mana. Olha onde que a água está. Água bem aqui, vamos lá. Espera, bicho. O galinheiro ali já sumiu dentro da água. Olha, gente, olha a água onde está, bicho. Olha pra isso, ó. Olha pra isso. Daqui ali na casa deve ter aqui aproximadamente uns 5 metrinhos só. Ó, a casa tá bem ali. O rio aqui. É babado, bicho. Vamos, rapariga. Bom dia. Ah, essa guerreira, gente. Olha o corpinho dela como tá, ó. Tá solteira? Tá solteira, gente. Aqui, ó. Depois nós vamos tirar umas fotos aqui nesse sofá belíssimo. Você vai sim. Segue ela, gente. É, como que é? Como que... Vai dar benção, tio? Ei, como que é o seu Instagram, rapariga? Paloma. Ah, Pequena Loma, gente. Pode chamar ela no Instagram, pode conversar. Vai marcar o esquema, entendeu? Lembrando que tem que fazer o Pix. Ah, eu amo ela, gente. Muito minha amiga. Eu criei ela desde pequenininha. Da banda. Foi sim. Lá da banda do CEP. Não foi o quê, mulher? Eu tô mentindo? Tá. Olha, dois novinhos, adoro. Mano, olha a água aqui, bicho. Olha a água aqui. A casa aqui. Aqui já tem 1 metro só de distância. Será que tem sucuri? Sucuri. Vamos, olha, gente, pra isso. Passada. Bom dia, meus amores.
Mana, daqui dessa canoa pra casa, pra que essa casa aqui tem quantos metros? Daqui pra cá, dessa canoa pra cá. Dá uns 3 metros, né? Ó, gente, a canoa tá aqui, ó. E a casa aqui. O quintal da mulher já foi invadido pela a invasão da água aqui na Ilha do Gado Bravo, pra você ver, ó. E ela tá ali lacrando, lavando as panelas, aproveitando a água, que tá bem perto da casa dela. E eu lembro que eu lavava minhas roupas, lavava as louças da tia Bela bem assim, gente. Então é isso, tá bom, amor? Ilha do Gado Bravo está inundado também. Vamos, viado. E é isso, mana. Gostou da história? Gostou da história? Tô mostrando a realidade, olha. A bicha tá ficando louca. Vem, Paty. A pessoa que gostar do vídeo vai fazer o quê? Fala aí. Viado. Ai, mostra a sua beleza, mulher. Ela nem dormiu, essa bicha. Tava lá no velório, mano. Olha o corpo dela, mana. Tá feita, me gostosa. Olha. O boy que pegar ela. Vai se apaixonar. Não vai, não? Você faz gostoso? E é isso, mana. Tá bom? Manda um beijo pros seus fãs, mulher. Tem sim, que você é famosa depois dos vídeos que nós gravamos lá no Catu. Menina disse que falando em Catu, tem uns boyzinhos lá que tudo tá curtindo agora, menina. Curtindo sexo, querida. Mana, e foi isso, tá bom? Super cheio o rio, ó, pra isso, ó. Tá bom? Beijo, vim aqui e mostrei pra todos vocês. Tchau.